começando mais um vídeo pra vocês aqui no canal do Adorno. Seguinte, rapaziada, hoje a gente tá indo fazer uma temporada no novo sítio dos Caçadores de Lendas. É isso mesmo, rapaziada, Caçadores de Lendas 2.0, o sítio nunca para. É isso, meu irmão, vambora. Mano, já tô com meu traje aqui de cowboy, que você tá ligado que quando a gente vai pro sítio, mano, a gente se traja, se veste como um cowboy que a gente é, menos o Boquinha. Por exemplo, o Boquinha, se ele for no enterro, ele vai de Boquinha. Oi, eu tava lá esse final de semana, né? Uhum. Então eu tô indo preparado, de acordo com porque o sol de lá. O Boquinha tá de leg, que lá tem muito mosquito, muito sol. Pernilongo, chikungunya, dengue, tem tudo. Olha, passou lixo. Caralho do céu, bravo, meu. Jamie, você vai também? Eu vou, mas eu vou, tipo... Que vai no centro dar um rolê, né? Não, o... Tipo um pouquinho assim. Você tá andando, você tá andando muito com o Coronado, mano. Você tá andando muito com o Coronado, mano. Nossa, o Coronado tava cheio de body kit. Sabe, cachorro. Mano, a Dani e o Renan, acho que vai de Fusca. Eles estão levando até um caiaque lá. Mano, o bagulho é longe, meu irmão. O que que eu fiz? Eu ia... É que não deu tempo, eu cheguei de bola. Você tá no sítio dos caçadores? Ah. Não tem nada a ver com é lá. Mais longe. Mais longe. Mano, esse é outro sítio, é um novo sítio dos caçadores de lenda, rapaziada. Não é o que vocês estão acostumados a ver. É outro... Mano, é muito, muito longe. Eu tentei pegar uma outra caminhonete que se pá amanhã... Eu vou conseguir ela, tá? Mas, mano, eu ainda não consegui porque eu acabei de chegar de Balneário Camboriú. Mano, eu juro, cheguei, já tô indo pro sítio caçador. Tipo, eu não consegui ainda pegar um cartão de um amigo meu pra mim ir na loja e alugar uma Dodge Ram ou uma caminhonete. Mano, eu tô querendo uma caminhonete que, mano, tem uma buzina. Mano, se isso não der certo, desconsidera. Mas é meu plano, mano. Amanhã eu vou pegar outra caminhonete. Mas por hoje, então, eu tô com a minha caminhonete do meu pai. A gente vai com ela, porque, mano, é muito longe e tem muita estrada de chão. Então, vambora, tão de Amarok hoje. Bora! Vambora? Bora. Então vambora, rapaziadinha, já chegamos aqui na estrada de terra. Frente ao cemitério. Frente ao cemitério. Aqui a gente já tá em Maravilha, indo pra lá. É o sítio dos caçadores de lenda antigo. Só que, mano, o bagulho é muito estrada de terra agora, rapaziada. Não, tipo... Não, não esquece. Mano, é muito novo. Mano, aí vai pegar estrada de terra infinita agora, rapaziada. A gente já passou aqui, buscou o Julinho, que é aniversário dele. Jamin deixou as coisas cair no meio da rua na hora de buscar o Julinho, que eu não entendi foi nada. Mano, os caras não deixaram a tampa aberta lá do carro, né? Andou e caiu tudo. Foi pra trás, tinha umas 8 malas. Para de pescar. Caiu tudo. De dois caras que tem lá atrás no Fórmula 1. Então. Engraçado. Mas, mano, vamos chegar. Agora. Já, já. A gente já tá no novo sítio dos caçadores de lenda. E eu tô curioso pra saber como é, mano. Um pouquinho. Já foi lá. Fez a hora. Passei o final de semana lá. Passou o final de semana lá? Passei. Tava ontem lá. E como que é o bagulho? É da hora. O bagulho é o seguinte. Já vou dar o papo já. Vocês tomam cuidado. Andar sempre em dois, nunca andar de chinelo, descalço, porque tem muita cobra. E pegaram uma onça semana passada ali. Mentira. E o engraçado é que pegaram a mãe e os filhotinhos vazaram, tá ligado? E o pai também vazou. E vamos supor. Mas é verdade? Juro por Deus. Eu não, depois é vou te sério. Mostrar. É sério. Depois vou te mostrar a foto da onça. Dá uma risadinha então. Da onça presa, não precisa dar risada, é verdade. Sério? Sério, real oficial. Nossa, que isso? Tem uma armadilha, tá ligado? Ó, gente, o povo de São Paulo vendo esse vídeo do Rio fala, mano, onde que esses caras estão indo que tem onça? Fizeram uma armadilha pra ela, aí pegaram ela. Aí eles chamaram o Ibama foi lá com aqueles dardos, tá ligado? Tranquilizante? É, tranquilizante, daí ela pagou e pegaram ela. Mentira! Mas ó, vamos supor, se tem a fêmea, os filhotinhos vazou, os pequenininhos. Tem o pai. Tem o pai. E deve estar pronto, tá sem mulher. Já faz duas semanas que não chacoalha o bambu. Obrigado, que isso. Mano, lá tem onça de verdade. É real oficial. É de verdade mesmo, não é não história. É onça pintada, mas é a onça parda. Tô ligado. Mas mesmo assim o bagulho é... Chamou o Richard. Aí ele dá conta do bicho. Caralho, nós tá indo num lugar que tem onça de verdade. Eu pensei que tava metendo louco. É oficial. Matou 14 ovelhas do vizinho do Virgílio lá. Mentira. 14 ovelhas em uma semana. Viado, que isso? Vou ficar ali da
barraca só, irmão. Vai, você acha que ela... vou andar com um canivetinho. Vem aí, que eu vou. E lá dentro da barraca, ela só faz assim, ó, com a unha. Barraca, ela... É. Mas ela não vai lá dentro, né? Se fizer barulho, que ela vaza. Essa onça aí, ela não é tão perigosa. Eu vou andar pra... A onça pintada. Liga a JBL. Liga a JBL aí, então. Vixe, vai vazar. Sabe o que você faz? Coloca barulho de leão. É. A onça tem medo do leão, né? É. Eu vou fazer... Coloca no 12 volume, aí ela vai falar, tá, pô, tá pertinho. Aí a onça vai vazar. É isso, rapaziada. Vamos meter o pé. Ah, pô, o bagulho longe. Pirambira. Caralho, que louco. É o rio? É. Aquele lá é o rio que tem lá. É. É ali um pouquinho a tomar banho. É, Tibagi. Viu Tibagi aqui lá? Tibagi. Ô, você é mancado mesmo. Se der pra colocar o jet ski, eu vou voltar pra casa. E vou pegar o jet ski. Eu vou falar pro seu Juninho. Fala pro Léo. Não compensa? Já tentou andar lá no lado. Já tentou, viado. Viado, atolou. A carretinha ficou mais de 2 horas, tem que buscar outro carro. Mano, eu vou dar uma olhada. Aí ver se vai dar ou não. Porque eu, mano, tô querendo muito colocar o meu jet ski. Dar um trator, fazer uma rampa lá pra... Mano, eu coloquei um jet ski no lago dos caçadores de lenda antigo. Vou colocar no rio. O lago tinha rampa, fazer seu. Pedra, né? Viado, eu enrosquei a carretinha ali, pronto, limpo. Foi ruim, eu me arrependo até hoje. Tem umas 5 carros, foi. Um puxando o outro. Um carro puxando o outro? Sabe por quê? Na beira do rio é areia. Ah. E tipo assim, é areia com barro. Aí depois que molha, mano, o carro no 4x4, né? O Alpajero não saiu. Caralho. É função, mano, função. E tipo assim... Não sei se tô preparado pra passar por isso. Na beira do rio é assim, né? Começa a ficar raso, de repente já fica fundo. Aí cai. Aí a carretinha cai, tá ligado? Ah, entendi. É, vamos ver. Eu nunca fui nesse novo sítio caçador de lenda, rapaziada. Não sei nem como é, tá ligado? Vai ser uma experiência pra mim e pra vocês também que tá assistindo. A rampa. Tá pega, precisa rampar mesmo. Vambora. É isso, rapaziada. Agora vamos seguir aqui a estrada, porque é longe, meu irmão. Vai com o pau. Vambora. Lá ele. Lá ele. Rapaziada, já estamos chegando. Pensa num bagulho longe, mano. Faz meia hora que vai tá vindo. E, mano, o bagulho aqui tá hardcore, meu parceiro. Chacoalha, hein? Chacoalha. Tá, pô! Meu Deus do céu! Meu irmão! E eu tô devagar aí, né? A bichinha aqui, olha. Velho do céu, onde que nós tá, meu irmão? Falar uma coisa pra você. Se essa chácara não for top, olha, vocês podem parar, porque a estrada é mal mesmo, hein? Mano, juro. E o Gui ainda que veio de OCD? De uma entrada agora. Essa aqui é a entrada? Vê se o bagulho é assombrado ou não. É, o bagulho é assombrado, irmão. Olha isso, rapaz. Mano. Que isso. Tá, pega. Tá lotado de gente, meu irmão. Cheguei. Esqueça tudo, minha tropa. Chama! Vambora! Tá perto, gente! Tem pouquinho! Cheguei, moço! Tá perto, que bagulho da hora, mano! Aqui! Mano! Que bagulho louco, velho! Mano! Não. Cheguei! E vou falar uma coisa pra você! Que bagulho louco esse bagulho aqui, filho! Se sente nervoso! Gigante demais! E aí? Ó! Do Virgílio, quem é o dono? Você que é o dono? Do novo Caçador de Lenda 2.0! E aí, mano? Só na boa? Que bonito aqui, hein, velho? Caramba, o tamanho desse rio, velho. E aí? Oi, pai! Ah, Felipe! Isso aí, só no desafio? Só no desafio. Tá bonito, hein? Tá ligado, né, meu parceiro? Lindo. Eu peguei sua caminhonete, você percebeu? A caminhonete é sua também. Mano, eu falei, bagulho é longe, eu vou pegar a caminhonete. Você mandou muito, né, essa sua ideia. Mano, foi muito bom. Ô, quero saber uma coisa, Virgílio, vem cá. Eu trouxe um negócio de casa que eu acho que você vai achar interessante, não sei. Eu trouxe uma boia. Dá bom descer nesse rio? Dá pra nós subir na corredeira e descer e parar aqui. Mas tem como?
Nós vamos fazer, hein? Eu só não sei se nós vamos sair vivo desse bagulho, mas que nós vamos fazer, nós vamos... Tá pega, tem gente pra caramba aqui, hein? Oi, gente! Dani, Dani! E aí, rapaziada? Zirê? Gui? Viado, você vem de... Seu... Viado, seu... Como que você vem com esse carro? Viado, que isso? Mentira. Mano, tinha um lugar lá que não passava nem caminhonete. Nem eu sei como que eu passei. Mano, você é louco. Mano, os caras vêm de Camaro pra cá, velho. Não, mano. O Gui veio de Audi TT. Conversível. Mano, Land Rover. Você tá doido. E Camaro. Mentira. Mano, os brinquedos, né, dos PA. Esses caras... Eu juro. Oi, gostei daqui, grandão, mano. Mano, novo gigante. Mano. Novo sítio caçador. Gui, eu trouxe uma boia. Ai, você viu que o rio leva... Eu vi, mano, os caras falaram que esse rio, rapaziada, ele é muito... Forte. Muito forte, tá ligado? E eu trouxe essa boia aqui, ó. E eu trouxe uma arminha pra acordar vocês. Já pode... Você quer me ajudar amanhã? Ajuda, mas eu já posso deixar uma caminhonete lá no fim do rio pra pegar essa boia. Nossa, o dia é guerreiro, hein, descer com o TT aqui. Viado, você foi maluco? Meu Deus. Juro. Mano, vamos cumprimentar a rapaziada, então. O Renato vai fazer uns desafios também, valendo uma caminhonete. Só com os pais, só com os mais de idade. Olha lá, olha explicando lá. Até lá, atrás daquele outro bambuzal, tem um barranquinho. Ele é, ó, que você tá querendo? Bom. Maravilha? Fica aí. Vocês não se enjoam de se ver, não? Hã? Vocês dois? Ó, pra trás do bambuzal, tem um outro barranquinho assim. Que presta atenção aí, ó. Rapaziada, enquanto tá tendo a explicação lá, vou mostrar o sítio pra vocês. Mano, Renato vai fazer um campeonato valendo a caminhonete dos caçadores de lendas. Mano, que bagulho massa, mano. Bagulho que a Blaze proporciona pra gente, que é um dos nossos pais aí poder ganhar uma caminhonete. Que da hora que o Renato tá fazendo de verdade. E, mano, olha isso. Ô, louco, mano, eu acho que dá certo de deixar o Zético aqui sim. Olha aí, ó. Né, cavalinho? Ô, bebê. Mano, que da hora, velho. Que da hora, mano. Sítio dos Caçador 2.0. Me surpreendeu, mano. Juro. Me surpreendeu mesmo. Né, princesa? Né, menina? Mano, a água é limpinha, rapaziada. Olha isso. Dá pra ver o fundo. Nossa, gostosinha. Mano, que lindo que é aqui, velho. Juro. Juro. Né, cavalinho? Né, cavalinho? Depois eu vou andar de cavalo também, rapaziada. Oi, menina. Vem cá. Depois nós vamos andar junto, depois nós vamos andar junto, nós vamos andar junto, nós dois. É, nós vamos andar. Sabe que eu gosto de andar com você? Você sabe que eu gosto de andar com você, né, negão? Dá um sorrisinho pra mim. Dá um sorrisinho pro Léo. Ai, que coisa mais gigantesca que é você. Mano, esse bagulho é muito grande. Sério, esse cavalo me dá medo. Quando eu ando nela, ó, pra caralho. Eu gosto de andar nessa aqui que é mais de boinha. Né, princesa? Mano, que grande aqui, velho. Juro. Eu acho que o Renan e a Dani ainda não chegaram. Ai, ai. É isso. Chegamos. Vou pegar minhas coisas, vou armar minha barraca. Você tá aí? Eu tô, mano, tava lá embaixo vendo o rio. Legal, Léo. Legal aqui, hein? Top, né? Grandão. Oi, tudo bem? E o Rango? Oi, Dri. Bom? Oi, já tô mexendo só comida numa bitoneira. Falou que você come bastante. Peguei, tá desurvar a cota, hein? Ah, mentira, Guia. Você já foi lá, coitado. Não, tá seco o negócio. Porque ontem tinha. Tem uma bolachinha aí? A comida, tem medo, Léo. Puxa, cadê? Tem papel higiênico. Uhum. Quer cagar já no mato? Ali, ó. Ah, tô ligado. Nossa. Eu vou criar um de cada, por favor. Serve-se é por peso ou é livre? Por peso. Ah, então tá bom. Da hora, da hora. Gostou, hein? Bora, rapaziada, bater aquele rangão. E os caras tá correndo. Corre, legal, corre! Vai comer bala, hein? E aí, Jamie? Só no almocinho deles? É isso aí, então, mano. Eu vou sentar aqui na mesa de luxo. Tá ligado, e aí? Tarde. Ô, Boto. Dá pra te ver daí, viado? E eu tô te vendo aqui.
Se esconde em outro lugar. Você é maldoso, hein? Mal te conheço, já te amo. Deita em cima do caiaque. Olha que menino bobo. Pode colocar, por favor? Olha que menino bobo. Olha que menino bobo. Você nunca fez isso, não? Eu fiz? Foi criança, não? Você pega no calor do... Pega distraído, cara, tá, tchau. É perigoso pra mim, desse. No óculos. Eu também não sei. Eu também. Né? O Vitor deixou. Tá louco, hein, Vitor? Tá bom, tá? Tá bom, não precisa de jogos. Meu olho é de ferro. É, rapaziada, vamos comer agora. Gostoso demais. Rapaziada, tô almoçando aqui. E o vídeo do Renato tá rolando. Tá todo mundo se escondendo aqui, ó. Olha o Renato chegou. Ó. É agora que come chilote, hein? Caralho, viado, os caras tá com malado. Acabei de ficar sabendo que eu não trouxe barraca. Que situação, hein, Léo? Pois é, né? Você não trouxe barraca? Ah. Então vem aí. O quê? Que isso? Um cafofo? É, viado. Tô com paciência. Velho, esse bagulho é... Olha lá. Ah, eu bagulho é privado. Velho, bagulho é privado. É tipo um puleirinho de galinha? Isso aqui é um private, meu irmão. Não parece um puleirinho de galinha? O que é private? Hã? Privacidade. Pra só nós. Ah, entendi. Eu conheço como outro nome. É. Rapaziada, vocês não manjam, mano. Eu falei, Jamin, já vai pegando as coisas da caminhonete, pá. Terminou de almoçar pra nós montar a barraca. Qual que é a notícia que você me dá, Jamin? Que a gente não trouxe a barraca, rapaziada. Oi. Ah. Ah, tá. Meu pai... Tá bom. Tá, eu vou ir aí, eu vou ir. E nós não trouxe a barraca. Nada. Sem barraca, olha que coisa boa. Mentira que eu vim pro acampamento sem barraca, mano. Vamos ligar pra Dani, quer ver? A Dani já tá chegando, eu acho, porque ela tava de... Mano, quer ver se o Bob vai tá aqui? Mano, acho que eu não trouxe mesmo a barraca, rapaziada. Não é possível. Não é possível. Ele trouxe narguilha, mas não trouxe barraca. E a Dani trouxe barraca pro acampamento. Nossa, que bom, hein? Maravilhoso. Maravilhoso. Seu pai é aquele Barril Verde. Ele falou assim que se escutar uns gritos é ele, porque ele não tá com tanto ar lá dentro, pra ficar esperto. Tá bom, fica de olho no meu pai não morrer. Será que nós vamos ter que voltar ainda hoje? Gente, acho que nós vamos ter que voltar que não trouxe barraca, mano. Juro. Como que eu vou ficar uma semana? Mano, vai ficar, ó, segunda, terça, quarta, quinta. E na sexta de manhã nós vamos embora. Então vai ficar 5 dias aqui, eu preciso de uma barraca. Ai. Rapaziada, vamos começar a ir nesse portão aqui. Pelo menos a gente tem um lugarzinho pra deitar, tá ligado? Tá, olha lá. O bagulho tá enchendo? Tá sim, é que demora. Tá todo mundo aqui do lado, Alex. Ó, já achou um já. Rapaziada, vamos ver esse colchão aqui. Vambora. Você tá tentando colocar seu pai embaixo desse colchão, Léo? Não, viado, pode pôr, abre aí, por favor. Aí, ó. Ô, dentro dos carros, certeza que não. Ah, eu não olhei, não. Sai daí. Sai daí. Ô, vem cá, Rê. Porra, Rê. Você não tá vendo, não, que o tambor da minha mãe morre? É seu pai, Léo? Era o Alex, viado. Vai tomar um tiro no cu. Sai daí. Mentira, Léo. Você me traiu, viado. Você me traiu feio. Viado, eu nunca fui juvenil, viado. Meu Deus. É, ele tá morto, mas fez assim e voltou. Caralho, eu passei reto demais.
Mano, deve ter alguém naquele mato. Eu tô sentindo alguém naquele mato, ligado? Deixa eu aqui pra dar uma... Tá, é, viado! Porque meu pai tava sem ar, viado. Mas foi bem, Alex. Um dos melhores esconderijos foi você, mano. Foi bom, né? Nossa, Bruninho, desesperador. Ligava a lanterninha lá dentro, mano. Só tinha eu e as aranhas. Você é louco? Você falou assim, Bruno, fica aqui perto se eu gritar porque eu tô sem ar. Nossa, é ruim, pai. Só a cabeça do... Cuidado, pega lá uma água lá. Zoou mesmo? Olha. Pula no rio. Nossa, mano. Não, foi difícil aí dentro, hein? Imagina. Se eu falar pra você, foi bom, né? Eu fiquei com medo dos meus pezinhos pra fora. O Renato, mano, passou batido, o botei que viu. Aqui é meu Luizinho, ó. É isso. Rapaziada, a gente tinha um colchão aqui. Meu pai foi pego, mas foi bom. Vambora. Pegou no flagrante. Renatinho, deixa eu contar um segredo, meu irmão. A minha barraca... Você conta ou eu conto? Você quer contar, James? Não vai, fi. Bora. Esqueci. Mano, quer iniciar um outro vídeo? Você esqueceu de ganhar dinheiro. Aluguel. Posso te vender uma barraca? Como assim? R$600. Ah, não. Como assim? Lucas, pega ela lá. Não. Como assim? Mano, juro por Deus. Você trouxe uma barraca? Eu trouxe duas barracas pra vender. R$600. E eu vou falar a verdade. Eu paguei 400 e tô vendendo a 600. É que aqui é difícil. Poxa, pra quê? Tem uma barraca aqui. Ué, tem alguma barraca vendendo aqui? Alguma loja, gente? Tem. Ô, Virgilo. Uma Decathlon aqui do lado? Qual que é a loja mais perto aqui pra comprar? Comprar uma barraca de que aguenta essa chuva. Quantos quilômetros vai dar? 40. Quantas horas pra chegar lá? Uma hora. Ou tempo é dinheiro, porque é duas horas. Lucas, bora, tá estragando meu negócio, meu amigo. Tem que ver o produto. Não é essa não, viado. Pega a dele. Tá louco, é a outra. Aquela é mil, Léo. Aquela é mil, mano. É sério. Você tá com comércio. Sim, mano. Eu quero te oferecer um produto mais barato, que ela disse ser o plano B. Entendi. Fique, vem, mano. Meu comércio... Mano, eu acho que a gente é muito amigo. Você podia emprestar ela pra mim. Quer começar um novo? Não, não vou te emprestar. Com não, vou, Caio. Não empresto barraca. Não vou emprestar. Não vou. Ó, R$600. Eita, ó, ela porra. É compacta, ela cabe 4 pessoas. Ó, só iglu. Duas. Não. Iglu 2. Não é a iglu 1. É iglu 2, pai. Ó. Olha aqui, ó, coluna de água, proteção contra vazamentos, montagem e seu uso de ferramentas e sacola de transporte. 4 pessoas. É duas? Não, tem duas mulheres. Porque 300 por pessoa, entendeu? Aqui a loja é Renato Barraca. Aí eu tenho uma verde que é pra 4 pessoas, que é mil. Mas, ó, o seu negócio tá bom, mas tem o private, que tá, eu tava vendo ali. Olá? O private. Mas o private não tem thumb. Private não tem thumb. É, tira uma quando eu botar. E tá fechado. Vamos botar isso aqui. O private tá no cadeado. Mano, é um acampamento, você vai deitar no private. Eu vou pensar, eu vou pensar no seu carro. Pensa agora, porque eu já tô recebendo outras ofertas aí. Tem ofertas. Renato, eu pago 650. Aí, ó, tá vendo? Não, o Léo tá na frente, eu mano. Eu também dormi, eu dou 700. Não, ah, então tá bom, é a sua. Levou. Vou levar. Aí, ó. Cola aqui a vez, vem com nós. Você trouxe barraca? Você vai... Não trouxe. Você vai acabar o meu negócio, sério. Ele fez por 200. Aí a loja Renato Barraca Armada. Sério, você não quer comprar barraca? Mano, eu vou pensar no seu caso. Por que é 600 reais? Você gastou esse balneário no meio dia. No almoço. Com G. Foi novo. Mano, mas ó, isso aí é que eu tenho. Eu não queria gastar uma coisa que eu não... Então, 3 horas. Eu vou pensar. A sua proposta não é um não. É um... Vou pensar. Você já não... Você já falou assim, quer... Uma menina. Já chegou com a menina e falou assim... Agora. Quer ficar comigo? Aí ela fala não, não. Eu vou pensar se eu vou manter 600. Guarda lá. Olha, você para, você vai ficar com esse negócio aí encalhado. Você gastou 400 encalhados. Eu vou vender. Vira o barco e faz uma barraca. Caramba. Gê, tô quase sendo comprado, Gê. Eu vou pra Londrina depois da sexta. Se quiser, eu passo lá na Leroy. As pessoas estão derrubando sua casa, não queria falar não. Sua barraca tá armada com um pauzinho e uma. E um... Mano, se alguém fazer assim, ela desmancha. Mas tu tem? É porque o G falou que vai ir, aí ele pode passar. Tá... Mas ele só volta amanhã. Não, ele volta? Volta hoje? Amanhã só. Vou pensar. Conta proposta. Não, é uma contraproposta pro outro vídeo. Eu acho que eu vou comprar.
Pensa. Vou pensar, mano. Mano do céu. Esquecer. Ô, Jamie, fala uma coisa pro seu. Eu vou gastar 600 reais porque não esqueceu a barraca, irmão. Ah, não. 600 então porque não esqueceu a barraca. Só a pé lá correndo e volta. Quem vai com um acampamento e não traz a barraca? Eu! Pois pro motel não levar a mulher. Ué, mas você leva? Não, não, vou sozinho. Vou assistir filme e tomar banho de banheira. Bora, família. Nossa, é feia ruim, cara. Bora. Renato querendo você meter. Essa caminhonete aí, ô Daniel? Rapaziada, você é mancado. Você acha que eu compro ou não essa barraca do Renato? Mano, é 600 pila. Vocês viram o tanto de hora de carro que eu andei, mano, pra chegar até esse acampamento. Então eu pegava escondido. Mano, é mais fácil. É. 600 conto? 600. Quer roubar, vai roubar de outro. É, mano. Rouba. É. Ali, ó, ele não tá nem vendo, cara. Eu acho que daí dá pra nós pegar, mano. Mano, eu acho que eu vou pegar esse bagulho escondido, irmão. Eu acho que eu vou fazer um plano de pegar o bagulho. 600 conto. Vou pegar a barraca dele. Já era. E hoje é só 2 dias, depois acabou. Mano, vai até sexta. É bagulho. É isso, mano. Rapaziada, vou deixando esse vídeo por aqui. Eu vou comprar a barraca do Renato no próximo vídeo. Tô só de sorte, né? É isso, rapaziada. Vou deixando o vídeo do acampamento por aqui. Mano, esse aqui é só o início do acampamento. Normalmente eu chego no acampamento, armo minha barraca e finalizo. Mas como eu tô sem barraca, é isso. Não leva aí. Mano, dentro, então é isso, rapaziada. Vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa muito seu like. E, velho, eu vou tentar roubar essa barraca do Renato. Eu não vou pagar 50 conto, não. Juro, não vou pagar, mano. É isso. Valeu, falou e fui.